novo, né? Por quê? Não. Dum, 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 dum. Natureza natural. Natureza natural. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Natureza natural. Natureza natural. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Natureza natural. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Natureza natural. Natureza natural. Olá, galera. Estamos começando mais um vídeo. E hoje vamos fazer a continuação de Procurando a Raça... A espécie. Quer dizer, a espécie mais famosa, mais procurada. Quer dizer, procurada não, né? Do mundo. Os gatos. Então, bora pro vídeo? Vamos lá! E hoje, galera, vamos lá. Vamos em busca da Nana. Naquele vídeo, a gente não... Naquele vídeo a gente não achou Nana, mas hoje com certeza acharemos. Natureza natural. Que dizer, eu não vou. Vamos começar. Vamos procurar. Let's go. O inimigo do gato de novo. Calma, meu. Finalmente achamos. Essa é a raça dos gatos. Deixa eu colocar aqui. Como vocês estão vendo, galera? Essa é uma espécie dos gatos, galera. Então, como eu ia dizendo, essa é a espécie mais famosa do mundo. Vamos aprender mais sobre os gatos. Os gatos andam sorrateiramente pelas casas dos outros para pegar comida ou caçar. Então, com essas pernas flexíveis, ela pode correr muito rápido. Com essas pernas flexíveis, ela pode correr muito rápido e pular muito alto. Então, ela pode ver de noite muito bem. O seu ponto fraco é a barriga. E essa espécie é da espécie... ela é feminina. Como eu digo, ela é fêmea. Então, alguns gatos podem pegar doenças, tipo soltar pelos, gripe ou alergia. Esse gato tem olhos brancos, quer dizer, olhos azuis. Olha só que lindo. Vem cá, gatinha. Hoje conseguimos achar um gato. Só por
porque eles roubam comida, atrapalham muito, faz fezes na casa dos outros, mas eles são carinhosos e são de estimação. Por isso, quem adota os gatos deve cuidar muito bem. Natureza natural, natureza natural. E agora, galera, vamos soltar ela na natureza. Vem cá, gatinho! Esse gato fez sucesso. Natural. Ela fez o episódio de Nana e Belinha. E a mais famosa de todas e a atriz mais Superstar. E a atriz, ela é a atriz principal. Por isso, ela é a estrela. Vamos soltar. Natureza natural. E essa é a natureza, galera. E essa Essa- natureza. Essa é a natureza. Hoje, galera, na próxima expedição, vamos procurar uma fonte que não foi encontrada ainda nesse lugar. Ela é a fonte misteriosa. Por isso, galera, deixa seus comentários, dê uma bala nesse like e até o próximo vídeo. Natureza natural. Natureza natural. Natureza natural. É tão legal. Começar com outro produto. Ela é a menos famosa do YouTube. Ela fez o show da Maria. Os vídeos dela são magníficos. Ela é a Maria Luísa.